Ó, pessoas da Vem, Paulo. Se for mais, você matou outro, eu não pra direita, agora descer, né? Olha, basicamente. Tá, basicamente. Hoje só de dar pra praça para nossa aí. Tudo bem, vocês está aba essa nova aqui, né? E como vai minha vista? Vamos ter que matar as suas pupilas e fazer alguns exames. Agora recroche a cabeça e relaxe. Agora, senhor Caio. A sua visão vai ficar embaçada por algumas horas. E como vai minha audição? Por que teria problemas com a audição? Hã? Por que teria problemas com a audição? Pode repetir, eu não tô te vendo. Quer que eu chame um táxi para o senhor? Chama um com o Steve Wonder, porque quando ele despista os fãs pra frente, eu... Eu continuo rindo. Falando sério, eu não preciso de táxi. O meu filho veio comigo. Basta me botar do lado de um Lincoln preto. Peraí, que Lincoln preto? O que? Não tem Lincoln preto? E aí, pá? Não vem com essa história de pá, eu tô de pá. Vou dizer qual é o problema, você largou sozinho, não tá corrida, tive que pegar o táxi. Eu nem sei quanto tem de gorjeta. Tá legal, eu sei que tá zangado. E eu tô zangado mesmo, eu vou dizer porque eu tô zangado. Misericórdia. Você disse que se o guarda chegasse, eu podia sair com o carro. Vai falar! Aí, o guarda apareceu e eu saí com o carro pra casa da Alice. E como eu virei pra casa? Aí, você me pediu pra te levar no médico. Tecnicamente, você não disse nada sobre te trazer de volta. Isso aqui. Ataque. Não vai sair de casa por um mês. Cadê? Que baixo. Aqui. Você precisou ouvir. Querido Diário, hoje percebi pela primeira vez que Tommy Que baixo. Nenhum outro garoto me tratou tão bem e foi tão merecedor. Eu acho que já chegou a hora de avançar. Estou de volta com mais notícias do Familhão. Apresento a vocês o nosso gatinho da sorte, QR Code. Ah, que ponto chegamos, hein, Edgama? Olha, ele ronrona. Esse gatinho pode mudar a sua vida, trazendo sorte pra... Deixa eu ajudar também. De novo. Acredito. Isso não pode ser Bem ruim. Saber? Seria uma tragédia não poder ver esse rosto lindo. Meu, não parece nada. Isso aqui tá novo aqui.
Tô tentando essa aqui. Painel Coxo da Vivo. Na Vivo eu tive a oportunidade de aprender muito mais do que eu imaginava e me abriu. A nova desse aqui. Esse. Oxi. Tava. Deixa eu ver. Oxi. Oxi. Esse aqui. Painel Coxo da Vivo. Na Vivo eu tive a oportunidade de aprender muito mais do que eu imaginava e me abriu muito a mente. Mulher negra de cabelo cacheado loiro. Texto Vivo apresenta. Oxi, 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 oxi. Eu não posso comprar. Eu não posso, não posso, não posso. Oxi. Esse aqui tá curando, pá. Eu do isso aqui pra cima pra beber, tem. Para de perder tempo no Google e olha isso. Esse é o Perplexity, um aplicativo que responde qualquer pergunta em segundos. Eu sei. Esse negócio tá ruim, viu? Parece papel. Esse aqui.
Google. E olha isso. Esse é o Perplexity, um aplicativo que responde qualquer pergunta em segundos. Rapaz, eu canto tanto. Meu Deus, o quanto bora ficou branco, estranho. Olha tanto banho branco aí, estranho. Olha tantos favoritos novos aqui, ó. Toda hora, toda hora. Pra ficar com essa tanque. Não, assim. Esse bairro desse jeito assim, ó. Olha, não acredito. Que passou esse? O tanto bairro ficou amarelo, estranho. Já tá pronto? Não. E agora? Mãe, eu não vou terminar se você continuar falando. Tá bom. Não. O passeio acabou, o cavalo empacou. Ixi, aberto ainda, velho. Senão até sempre você fica mais. Foi mal, com todo respeito. Eita pau. Você pode não alcançar sua meta se continuar. A Midea é a marca número 1 de eletrodomésticos inteligentes do mundo. É a minha ideia de casa. Jimmy, por favor, nos dê licença. O que eu disse? O que eu fiz pra ser tratada assim? Você sempre... Misericórdia, velho. Já chego isso. Já se inscreva no canal, deixa eu inscrever no canal. Tchau.